Nós acabamos de filmar o resgate da baleia azul. O Bruno não dá conta de subir. Marquinhos, mostra o tanto que é fácil aí, Marquinhos. Vou pular, gente, pra vocês verem o tanto que gordo é ruim andar no lugar. Teve um rapaz, tentou pular, amanhã na Araguaia e não deu conta de subir. A gente vai. É subida, galera, é subida. É subida, tanto que é fácil. Mais um boto, não deu conta de subir.